Olá, hoje no Arte em Foco vamos falar sobre um artista espanhol, Juan Gris. Um pintor contemporâneo de Picasso, Braques e Matisse. José Vitoriano Gonzalez, mais conhecido como Juan Gris, nasceu em 1887, em Madrid, e é um dos principais nomes do cubismo da Espanha. Estudou na Escola de Artes e Ofício de Madrid, entre os anos de 1902 e 1904. Em 1906, Juan Gris viajou para Paris, onde conheceu Pablo Picasso e Jorge Braques. Esses dois artistas influenciaram Gris a adotar um estilo cubista. Em 1911, apresentou suas primeiras obras seguindo o cubismo. Nelas, figuras únicas ou natureza morta, utilizando apenas tons de cinza e marrom. Entre outras obras, se destacam Jarra, Garrafa e Copo, de 1911, Garrafa e Faca, 1912, Homem no Café, 1912, Retrato de Picasso, de 1912 também. Em 1913, junto com Picasso, Juan Gris desenvolveu a técnica de colagem de papel, que ele mesmo nomeou de cubismo sintético. Esse novo modelo permitiu que ele criasse um jogo de ambiguidade e que nele é pintado e o que é real. Gris passou a usar cores mais vivas e harmoniosas, diferente de Picasso e Braque, que produziam obras mais monocromáticas. Nesse período, as obras que mais se destacaram de Gris foram Guitarra e Cachimbo, de 1913, Vasos, Periódicos e Garrafas de Vinho, de 1913 também, Copos e Jornal, 1914, O Pequeno Almoço, 1915, Jarra e Copo, 1916, A Garrafa e Vinho, 1918, Arlequim com Guitarra, de 1919. Em 1919, Gris fez sua primeira exposição individual na Galeria Sagotti. Juan Gris começou a pintar formas geométricas cada vez mais simples. Entre suas obras desse período, vale destacar O Livro de Música, de 1922, A Guitarra Frente ao Mar, 1925, e A Mesa do Músico, de 1926. Juan Gris faleceu na França no dia 11 de maio de 1927, deixando esposa e um filho. No próximo bloco, falaremos do artista plástico Rafael Sanzio. Não saia daí, a gente volta já já. A escolha da faculdade é uma escolha de vida. Há 18 anos, a Faculdade Maringá tem mudado a vida de muita gente com ensino de qualidade. Faculdade Maringá, um nível superior de ensino. Fone 3027 1100. Voltamos com o Arte em Foco. Vamos falar agora do artista Rafael Sanzio. Nasceu em 6 de abril de 1483 em Roma e faleceu 6 de abril de 1520. Foi mestre de pintura e da arquitetura de Florença durante o Renascimento italiano, frequentemente mais referido como Rafael. Segundo historiadores e mestres da arte, o mais adequado é chamá-lo de Raffaello Santi, já que Sanzio fazia referência apenas ao seu local de nascimento, e Santi era o sobrenome de seu pai, Giovanni Santi. Junto com Michelangelo e Leonardo da Vinci, formam a tríade de grandes mestres do Alto Renascimento. Urbino era então a capital do ducado do mesmo nome de seu pai, Giovanni Santi, pintor de poucos méritos, mas homem culto e bem relacionado na corte do duque, Federico de Montefeltro. Transmitiu ao filho de precoce talento, o amor pela pintura e pelas primeiras lições do ofício. O primeiro trabalho registrado de Rafael foi um altar para a igreja de San Nicola da Tolentino, na cidade de Castello, entre Perugia e Urbino. A peça foi encomendada em 1500 e terminada um ano depois. Foi muito danificada por um terremoto que aconteceu em 1789. Restando atualmente somente alguns fragmentos na Pinacoteca, de Tócio Mortenigo, em Brescia. Outra peça importante de seus primeiros anos foi o altar de Ode, para a capela do mesmo nome na igreja de Francisco de Assis de Perúzia.
O Casamento da Virgem, de 1504, foi sua primeira obra deste período, ainda influenciado pelo estilo do Perugino. Nele, já se expunha o estilo amadurecido e o frescor que lhe acompanhava a vida toda. Suas obras, Madonna e o Menino Entronados com Santos, 1505, Escola de Atenas, Autorretrato do Autor, Ressurreição de Cristo, 1502, Francesco Maria Della, 1514, A Sagrada Família Canidiane, 1518, As Três Graças, 1503. La Fornaria, Madonna Sistina, Stanza del Incendio di Borgo, Leão versus Átila, A Multiplicação dos Peixes, de 1515, Missa em Bolsena, 1512, e Retrato de Maddalena Doni, 1506. Sua morte precoce, com 37 anos, reforçou a aura mística que rodeava sua figura. Admirado pela aristocracia e pela corte papal, que o viu como príncipe dos pintores. Seu corpo repousou por um certo tempo em uma das salas na qual ele havia demonstrado sua genialidade e foi honrado com um funeral público. Sua obra, Transfiguração, precedeu seu corpo durante a procissão fúnebre. O Arte em Foco fica por aqui. Muito obrigada por ter assistido. E até o próximo.